vocês querem deixar a sua caminhonete, caminhão, top, igual os carros do Henrique Bocão, só entrar em contato com a Engedismo, a melhor do Brasil. Vou deixar logo abaixo aqui nosso Instagram e nosso telefone para contato. Abraço. Fala aí, rapaziada! Sorreu de novo, doidinho! Hã? Galerinha, tá ligado aí na ação do nosso FH, né? Então, vem comigo, vem pra cá. Já foca na interna do seu caminhãozão, toda feita no couro pra vocês. Olha essa interna, com sonzeira. Galerinha, mais um recado muito importante. Não comprem patrocinados pagos nem Facebook, porque nem Facebook eu não tenho. Só compra aqui no meu perfil oficial, Henrique Bocão, GFM001, com um verificadinho na frente. E o nome do recebedor, Henrique Marcos Moreira de Souza. Então vem comigo, como se mostrar de fora. E se liga, galera. É o FHzão, com essa carreta câmara fria, com os pneus tudo novo. Ou a minha 2EX, com todos os pneus zeros também, corda, cantoneira e cinta zero. Aí é você que escolhe o cavalo, uma das duas carretas. Então vem comigo. E qualquer uma das duas carretas vai com todos os pneus zero, galera. E não é só a carreta, não. Vem cá pra você ver. O cavalinho também vai com os pneus tudo zero. Só isso aqui com o cabelinho. Eu levo o passado pretinho pra você, doidinho. Ô, meu Deus! E pra você já sair trabalhando e lucrando no seu bolso, além dos pneus tudo zero, o papai vai levar com os tanques cheios pra você, viu? Cheio até na boca, meu velho. Papai vai encher pra você até na boca. E se liga, o que é sonho de muita gente agora vai ser a realidade sua. Você vai deixar de ser funcionário e virar patrão e ainda pegar um caminhão desse qualificado e com suspensão A. E eixo de ônibus, meu patrão. É só pegar e cair no mundo, eu te garanto. Então bora, clica no link, faz sua fezinha, porque só vem quem participa e esse aqui agora é seu. Só tomar cuidado pra não comprar em patrocinado e nem Facebook. Nome do recebedor, Henrique Márcio Moreira Soura. Bora, bora, rapaziada. Começar um vídeo novo, né? Hã? A gente pode até começar aqui no mesmo lugar, porque a roupa é diferente. Tomei um banhozinho, fiquei gostosinho. Você imagina quatro caminhoneiros entrando pra dentro de um banheiro, os quatro com dor de barriga. A sorte foi que o zelador do banheiro tava com sol no último, senão era ia secar de estrada, que tava os quatro assim, ó. Tu é doido. Na quarta-feira dele não vai ser muito bom, não. Quem? Olha o tamanho de estrela, você é doido. Olha o tiozão dando talento no carro dele aí. Parabéns, gente. Pode ver, todo mundo estaciona bonitinho. Aí vem um povo lá de fora lá, não sei pra quem fazer aqui nos caminhões, velho. Olha lá. Pescocinho quebrado. Cada um com seus problemas. Olha lá. Olha aí. Pescocinho. Ó. Pescocinho quebrado e o couro comer agora. Mama. Ocupando três lá. Não, aqui tem espaço. Aí vem o pessoal, pá, fica mais. Os caminhões tá torcido igual o piloto do caminhão amarelo. Ó. Todo Hein? Ô, ele tá falando isso, que pergunta pra ele aí, ó. Andou não sei quantos km aí com a porta aberta, procurando o defeito. Rapaz, a gente chama. E o limpador? Ele ligou ainda depois de fora, ligou mais. Só, toda hora eu ligo o limpador pra ver se ele tá funcionando. Eu falo com ele ainda antes, vou ligar pra ver se. É de hora em hora que ele liga o limpador. Aí. É a cena, galera. Bora se jogar, né? Daqui pro Maicon Pinturas. O Maicon. Hoje é o dia de ver a bunda do Maicon, como sempre, né? Hã? Será que tá pintado? Hoje é dia. Hã? Será que tá pintado? Vai levar lá pra pintar o chassi da carreta. Fale menos e faça mais. Sai, retrovisor. Essa frase nunca fez tanto sentido essa semana. Essa é outra lá, ó. Oh, meu Jesus. Se fosse antigamente, eu ia tirar uma foto no retrovisor de cá e o cowboy não de lá, né? Agora vai ter que ser o contrário, não é? É. Hã? Ah, não. Visualize seus sonhos. Visualize seus sonhos. Galera, meu sonho agora eu vou passar pra vocês. Agora é isso aqui. Aí o cowboy foi muito. Fez o. O vale. Qual é a sensação? Chifre. Qual é a sensação? Qual é a sua experiência, cara? Interagir. Aí sim. É mesmo, mijando sentado? Tem um vídeo aqui. Você ganha, cowboy. Ei, cowboy. O que é a sensação que você teve na sua vida aquela craia? Que se fosse que foi o mais que rodou nela? Só benção. Hã? Só benção. Muita felicidade? Se o Pikachu for igual ela for pra você, você vai ficar feliz. Só benção. Nunca guinchada. Nunca, cara. Nunca sério? Guinchada. Nunca. Nunca botou um cambão nela. Já o verde com 220 mil quilômetros jogou diferencial no chão. Foi guinchado. Você vê? Logo ali. É, logo ali. E o outro é 540, a gente pensava comprar um trem mais potente. Aquele caminhão ali nunca quebrou nada sério. Os trenzinhos normal, né? Agora eu revisei o compressor dele. É. Aí é pressão, é doido. Vamos continuar então, galera. Continuação do vídeo, Mike Pinturas.
A galera pintar a bundinha dele de preto, certeza. Fui. Pegada, né, meu velho? Bota a pegada, né, meu velho? Pegando o Feira de Santana, parou ali agora pra retocar as maquiagens, né? Passar pra ela nas rodas, o pretinho. Aí, ó, chegando o Feira de Santana. Ainda pro Mike Jr. Chamei o campeão andando pra vocês verem, aí, ó. Olha que bitola, mano. Alguém também, né? Assim? É, aqui, ó. Olha que ferramenta. A nossa tá encarrada nela. Aí vai ajudar o... Além de divulgar a nossa ação, né? Pra finalizar mais rápido. Então tá encarrada nela pra salvar o nosso pai ainda, Perbon, né? Que o ano inteiro, pai, final de ano, a demanda é maior. Você quer nem que eu tô mais encarrado ainda, galera. O que vocês acham nos comentários aí? Comenta. Olha lá. Meu Deus! Ou nós vemos desviando de chuva o tempo todo, aí o céu. Mas vai chover não. Eu acho. Tchau. Os seguidores. Barbite. Tá no sangue? O cowboy não sabe não, galera. Tem esse problema aí. Ele tá aprendendo. Tá difícil, mas tá. Olha que tola. Tu é doido. Peraí, ele tava no micro, a gente dá continuidade do vídeo aí, senão o vídeo fica grande demais. Você tinha marcado a quantidade grande. Olha os homens da lei. Na onde? Ali, ó. Esse aqui é o Chuck Norris. Ah, não, esses aí é. Fechou, galera. Agora é mesmo, ó. Vem comigo. Cadê o bonecão? Ô, mas é preguiçoso, né? Manda o cara gravar. Aí pergunta se tá ganhando. Tá acontecendo. Ó lá. Vai lá, filma lá. Filma lá que eu vou descansar. Ó, oh, é pra vocês aí, galera. O que vocês acham aí da gravação dele? Vocês sabem que eu tô deixando muita vida já aí. Não, ele tá abandonado. Ó, oh, dirigindo, cuidando de caminhão, cuidando de ação, cuidando de oficina, levando gaia. É doido, não dá conta não. Então deixando a desejar. Agora eu coloquei pra gravar pra mim. O bonecão tá. Acabado. Tá deixando a desejar. Tá. Aí como é que grava mais pintando? Não para, vai ali, corre ali, corre aqui, corre ali. Ali ele. Ele tem um. Como é que esse burrito dele aí é fácil dele assim, ó? É mesmo. Ué, ele falou que te deu um negócio lá que ele disse que não usa mais. Ele tem um negócio ali desse tamanho aqui, ó. Ele levou pra casa com o dia que não funciona. Presta atenção, filho. O cara tá falando, o cara tá olhando pro lado. O dia que não funciona, ele vai com ele. É. O que que é? Mas diz ele que tá dando no couro, 6 por dia. Aí a minha vaca. Não dá conta de manobrar ali, não dá? Ah. Vamos lá. Vai lá, pô. Ô, Joaquim! Olha o Joaquim. Rau, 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 rau. Cachorro, é? Joaquim, o que você tá roubando a Scania do cowboy aí? Joaquim, acho que passa. Passar uma parada de milha aqui. Mas por quê? Não deu conta de colocar cowboy? Ah, não. O cowboy tá assim, todo se mexendo ali. Pelos pouquinhos fora. Pegou um carro só, não vendeu e pegou no cara lá na troca. Aqui vai ficar de estresse. Ó. Choquinho da casa. É o Choquinho da Chopin. Aquele ali tá dormindo em pé, ó. Deixa aí, o trem vai mesmo. Como é? Olha lá. Minha Nossa Senhora. Dormindo. Baixa o boné lá, ó. Dormindo aí?
Calma aí, eu vou comprar um reto aqui, a roda, sei lá. Tá. Você não tem bonitinho, só. Não, você pô. Vai sacar sua mulher. Duas só... crianças, sua mulher, você vai andar com elas dentro da cabine. Só vou mexer com você o dia inteiro, não. Só vou mexer com ele o dia inteiro, chamando o rádio. Tá doido, aí, meu Ian. Não. Você vê os vídeos antigamente, era os vídeos faziam por nós, né? Ele tá aprendendo, pô. Ele tá aprendendo. Quebra a ponta do dedo, ele não lembra 320, não, assim. O Rick tá ensinando ele, não foi, Rick? Tá ficando menino. Como foi? Como é o barulho dos botões? Painel, ué. Bota uma marcando aí, galera. O painel foi na 3D, agora voltou pro normal, mano. E o barulho do patinete? E o barulho? Imita aí o barulho do diretão. Opa! E hoje de manhã o cara perguntou não sei o que, ele falou a patinete ou como foi? É, não entendi não. Não entendi também. Cara do Bob aí, qual? A patinete tá guardada lá nós. Ou 200, ou 320. Não, o cara perguntou pro cara do Bob como é que tava no trem que provou, ó. Ô, o barão do Bob, como é que tá aí o trem? Eu falei, depende qual do Bob. Mas o Henrique, Bocão, você quer perguntar pra ele? Não. O do patinete? Tava... Mas quem era que tava de Bob? Eu falei só pra zoar, ó. Você viu o cara que era no posto do outro. Ô, Ricardo, encontrei você de você não, beleza. E o outro que falava no 2x? Ricardo? Tem que começar a gravar essas coisas. Dá nada. Esse é com o cara ali, o cara já chegou. Pergunta lá pro cara. Ô, Polidor! Passa a boca, rapidinho. Você vai dar moral, você aqui. Vai tá fazendo aqui um trem aqui. E essa viagem, a pai é querendo. Já foi uns 30 lugares que nós chegou, até na cantina ali, ficou devendo um prato de arroz no choquinho. Ele pagou o refrigerante, mas deixou o arroz pra trás. Mas não é certo. Ah. É certo, sempre assim. Ele tem que ser também? Aqui é ele, ó. É mil, né? Ele paga 800 e deixa... Ele sempre deixa uma... Pra ficar lembrando dele. É. Oi, pior que todo mundo fala a mesma coisa. Sempre assim. Quem deixou um talzinho aí? Vamos botar e escrever. Aquele é pegar minha vida, cara. É? Não, pegar a casa dele. Se bem dizer. Ele é mala. De onde que ele passa, ele deixa um sinalzinho. O cara lembra dele, né, velho? Mas chegou outro... Não, me salva aí, me ajuda aqui. Escuta aqui. Nós chegou lá no Vila Bela ontem, depois do Imbó. O cara foi e falou assim, ô, esse caminhão aí é daquele cara matando do choquinho, né? Você não viu o que foi essa 2x. É, e o cowboy, você conhece ele? Não, o cowboy não. O cowboy roda aqui toda semana, só. Aquele caminhão prata lá, ó. Não conheço não, mas o choquinho nós conhece. Ah, tá. Ele tá rodando rodocaçamba. Ah, o homem é doido, né? O homem tem até rodocaçamba agora. O homem é doidão, né? Ele não conhecia eu. Eu não conhecia o... Sabia quem era. Aí eu falei assim, com certeza o choquinho ficou devendo alguma coisinha aqui, né? Alguma belinha. É. Eu nem sou uma bala chita. Você tem. Mas ele só lembrava... Pagar a coca, depois eu te pago. Você pode ter passado 10 vezes lá e só lembrou do choquinho. Pode o choquinho. Aí tem alguma coisinha pendente também que eu vou matar lá. Alguma coisinha. Você acha que fica pronto hoje? Depois. Não. Sai de leve, sabe quem que é ou não. Você viu lá no final assim, ele ainda falou assim, vocês vão se jogar? Jogar. Aí perguntou um trem e falou, o homem é doido. Eu falei, é, o homem é doido. O patrão é doido. Você acha que vai ficar pronto hoje? Você vai, tudo mais tem que sair 6 horas. Aquilo é rapidinho, vai. É desenrolado. Vamos ver qual vai ficar mais corrido. Dele ou Chiquinho? Hã? Passa ainda liga que a tinta rosa lá e pinta o chão, você tá vendo? Não sufoca o artista. Ah? Pô, você tá com 3 mulheres dentro de casa, vai ficar bonitinho o chassi. Agora eu ando escândalo. Cadê? Tem um vídeo do seu passageiro aqui pra nós soltar no canal aí. Tá? É, o seu passageiro tá com você. O que foi aquilo que ele fez, doido? Nara, filma aí que eu tô passando. É. Aí, o menino aí do lado aí. Tava dormindo. O problema é que você levanta de frente, depois que você vira, então deu pra ver que eu sei. Angumo? É, foi mostrar a bunda da janela. Cuida um pouquinho aí, ó. Ah. Teu fã aí, ó, mal do grau. E aí, o choquinho deve você também? Vamos juntar quem ele deve aqui no. Foi cocão aí, cocão aí, cara. Teu fã aí, ó. É mesmo? Mal do grau aí, chega aí, pra tirar uma foto, cadê o cara?
Ô, oh, se for. Não, oh, não, pra você ficar com vergonha, não, se for sua mulher. Chega aí, doido. Vem com vergonha, doido. Ô, se for juntar todo mundo com o Choquinho, deve aqui. Eu tô até ameaçado de morte. Macaco. Hã? Ah? Macaco. Deve também? Deve até isso o filme? É, pô. Nem se 30 real, 20 real, aí nem custa. Tem que ter. Nossa, o áudio fica ruim, que tá ventando pra caramba. Comi uns polimentos, ficou faltando 200. Mas ele tem que se envolver, né? Mas ele tá vindo pra casa, sem certo que ele na beira da pista, né? Mandar foto do carro novo dele. Era pra ele ter visto hoje. Não veio porque... Fritado. Fritado. Olha os carros ali, ó. Ô, mas ficou massa? Só ajeita, só alinhar o carro lá. Olha lá o Mike. Ali é Nanta do Brasil. Tá nessa lagrela aí. Vai pra onde? Fazendo. Vai pra onde? Uma chuva. Não é possível, né? Vai pra onde, doido? Eu não vou andar no sol, não. Aí, ele andando. Ele soa todo mundo, mas ele andando. Olha lá. Hã? Ele vai ficar quietão? Ele ligou o limpador de para-brisa. Andou com a porta aberta. na chave do FH tem um negócio da buzina, não tem? Tem um negócio da buzina? Você ainda não viu, não, né? De 10 em 10 minutos ele ia apertar seus olhos. Bim! Buzina, rapaz, todos. Ele, opa, errei. Não dorme não, doido. Aquele é... Aquele é... Não é normal, não. Ele é diferente. Ali é diferente. Já tinha vindo aqui, ô Rick? Já? Ah, o cowboy vive aqui também, né? Criado aqui. Sai daqui, não vou deixar na caixa. Oi? Minha mãe me deixou na caixa de papelão aí. Que alguém foi me levou pra mostrar. De volta pra minha terra. Ah, mas o bonecão tá com o boi na sombra também. Vai dormir. Não, ele não vai dormir não. Olha lá, colocou o óculos. Passando aqui. Olha lá. Saudade dos cachorros. Como é o nome dessa aqui aí? Não, não sei o nome do outro. As tartarugas, a Tereza e a... Pô, só lembro o nome. Bruce. Perguntei pra ele como é que ele sabe diferenciar o nome das tartarugas. Acho que é o Castelas, que é o Lopesino. Tem tartaruga também, né? Tem, doido. E chama, e ela vem. Você nunca viu, não? Tem, vem. Vem, a Tereza, acho. Mas a Tereza vem, a tartaruga. Ó. Mike já tá pintando outro caminhão lá, ó. Ó lá. O homem não para não, doido. Ali é desenrolado. E pinta um, e pinta outro, e pinta um. Vou tomar um banho e vai dormir. Vai o quê? Vai dormir. Dormir que hoje tem. Hoje tem, Rio Bahia. Aí ela já já não dá pra terra. Os meninos da terra e bocão. Corrida maluca, já já. Corrida maluca. Voltamos em breve. Fui. Então tamo aí. Finalizado o serviço aí no Maico Pinturas. Precisão todo pintado. Ó. Agora ficou no padrão TR. Olha aí, olha o para-choque traseiro. Tô mostrando os gatos que você deixou, senhor. É, negão. Hã? Deixa eu ver a peruca aí. A peruca tá trincando, cara. Hã? A peruca aqui tá trincando. Vou dar uma... Você tá massinha? Eu deixei ser massinha pra você trabalhar? Não, não sabe. Ô, meu Deus, aí, galera. Olha o Cid Mike aí, ó. Chama,
Ah, chama, Chuck Norris. Aí, ó. Agora tá no padrão da empresa, viu? Ó. Isso aí então, galera, bora ajeitar aí pra finalizar o videozinho. Bora botar a pegada. A roda hoje um pouco, mas não gosto de falar sobre isso. Mas sexta-feira só que a gente vai descarregar. Hoje é quarta noite, então nós vamos rodar só um pouquinho. Parar um lugar pra comer, tomar uma cervejinha e dormir. Esperar amanhecer pra rodar de dia pra encandear. Os carros no grau, né? Pra encandear. Pra ficar de quinha. Tu é doido. Sem bala. Ah, manda um salve pra galera do canal aí, ó. Abraço, povo. É só... Assista os novos vídeos. Deixa seu likezinho. Bora então, galera. Então, filho, pulei mais rodeira, pulei nos tanques. Vai ficar de origem. Até o próximo vídeo, então, galera. Pra você que quer ganhar esse FHzão aqui, ainda não marquei a data, mas vai ser a última semana de novembro ou a primeira de dezembro. Tá um link na descrição do vídeo. Galera, não comprem patrocinados pagos nem em Facebook. Somente aqui no meu perfil, meu canal do YouTube oficial, na descrição do vídeo, ou no meu Instagram oficial, que tem o verificado na frente. Não tem Facebook, viu, galera? Chegou patrocinado pra vocês, não compre. O pessoal tá pegando vídeo da gente, colocando até voz artificial lá, não sei como é que fala, eu não entendo isso. Mas assim, nome do recebedor é meu nome mesmo, Henrique Marques Moreira de Souza. Vamos ver quem vai ser o abençoado aí, que vai ganhar essa nave aí.